A Das Caldas foi revivida, junto com o sacrifício. Agora eu só preciso selá-lo. Obito. E pensar que eu vim até aqui só para mudar o meu caminho. Mas eu mudei de caminho agora. Posso descobrir o que posso fazer e fazer. Obito, o que está fazendo? Um homem que uma vez eu tentei usar, Nagato, me traiu com isso. Reencarnação divina, do estilo profano! Se você usar isso, você vai... Eu não entendia. Por que o Nagato me traiu? Acho que agora eu entendo. Emoções humanas acumuladas e ligadas uma à outra podem se tornar uma coisa poderosa. Chega de conversa! Já é hora das nossas ambições começarem a dar frutos! Hora de trocar! Zetsu Negro! Reencarnação divina! Do estilo profano! Agora eu finalmente posso lutar de verdade. Nenhum outro corpo servirá. Só é uma batalha de verdade quando eu posso sentir meu sangue fervendo. Madara, esteve esperando por isso esse tempo do... Então este é o chakra da arte sábia. Parece fácil de usar. Madara! O que você está querendo, afinal? Hashirama. Você se lembra de quando eu falei com você na frente do monumento Uchiha? Dizia que a felicidade verdadeira pode ser encontrada quando duas forças opostas são unidas. Porém, eu também disse que havia um jeito diferente de interpretar aquilo. Uchiha e Senju. Somente aquele que adquire o poder de ambos os clãs alcançará a verdadeira felicidade. Não acha que isso também faria sentido? Isso é ruim. O próximo alvo dele será